kita halua subscribe nuhane yang butang notifikasi atau nuhane ita bosiru labelala kong informasi fong usiami. Parlamento Nacional se dá o calo à apreciação da lei recenseamento eleitoral nem be Presidente da República veta. E a loron sanul recen rua fulane, Presidente da República Francisco Guterres Luolo usa a competência constitucional veta a alteração da uluk da lei recenseamento eleitoral nem be Tribunal Recurso declara inconstitucionalidade ba artigo sanul recen hitu número 2 Decreto Parlamento Nacional número 100 recen tolu bara quinta primeira alteração lei número 9 bara rihun rua sanul recen nunem Presidente da República haruka fila alteração da uluk lei recenseamento eleitoral ba Parlamento Nacional atu halo apreciação mai be to agora Presidente Parlamento Nacional se dá o calo agenda hori debate e a plenária. Quando fila mai parlamento, deputado sira e parlamento sira e a posição opcional, rua de. Se deputado sira e parlamento nacional hanese legislador, la concorda o presidente da república, sira confirma voto haruka fila fali. Quando se confirma o voto haruka fila fali, Presidente da República é a minha competência e a loron valo nem laran tem que promulgar. Depois da promulgação, mas ia fali processo selo, calo fiscalização concreta. A norma na ve considera inconstitucional, nem processo. Segundo, o enhira deputado sira la concorda ho concorda com o Presidente da República, perdão, hoje nem la concorda, nunca falei. Se concorda com o Presidente da República, então será a reformulação. A norma na B, Presidente da República, Russo. E acaso ainda nem, a me altera a lei com o recenseamento eleitoral, Presidente da República, Russo, para o Tribunal, e o Tribunal declara. Número 2, ou seja, artigo 17, né, contra a Constituição. Bom, e todo o atende tribunal em minha decisão, né, asliu, em nome do povo, em nome da Constituição. Né, bem, quando o tribunal é inconstitucional, o presidente da promulga, o parlamento moço tem a posição ainda, né, bem, respeita princípios de separação de poderes e interdependência institucional. Aula bele, que lhe falei, a deputado maioria nem agarra, né? Há um colhendo, né? Síntese ba processo, né? Cada que se toa e opção rua. Quando concorda o presidente, reformula. Se boate né, inconstitucional do né? Tamba deputado ser legislador mos e raciocínio jurídico, logo se raciocínio político dele. Antes ne Presidente Republika hato pedido ba Tribunal Recurso i haloron ruanul resintolu fulan zuilu atu halo fiskalizasaun preventiva ba konstitusionaldade Dekretu Parlamento Nasional. Nune i haloron nem fulan Agustu Tribunal Recurso deklara artigu sanul resinhitu numero 2 husi Dekretu Parlamento Nasional ba alterasaun dauluk lei resensemento eleitoral inkonstitusional. Tamba Tribunal Recurso considera artigo sanul resinhitu número 2 husi Decreto Parlamento Nacional confronto o artigo tolnul resinwalu husi Konstitusional konaba proteção ba informação ema ida idaknian. Almeida dos Santos, Elugayo, Zemen.